E aí, pessoal, beleza? Não, não, galera, não tá beleza. É o seguinte, infelizmente, as minhas férias acabou do trabalho, da escola, acabou. E eu estou indo embora agora, estou triste, realmente estou muito triste porque as férias acabaram. Por um lado, eu estou muito feliz também. Por quê? Porque eu consegui gravar 20 vídeos aqui no canal durante 17 dias aí. Foi 20 vídeos gravados, sendo que dois desses, vocês já assistiram todos os vídeos que eu gravei nas férias, certo? Esse vídeo aqui vai sair por último das férias. Infelizmente, as nossas férias acabaram. Gravei 20 vídeos, sendo que dois desses foram de 1 hora, que são os vlogs de 1 hora que eu gravei aqui no canal. E agora eu já arrumei tudo. Já coloquei a bicicleta no teto do carro. Já ajeitei minhas coisas aqui, não tem mais nada. Minha mochila aqui com os equipamentos todos aqui do canal está aqui. O meu computador, estou renderizando um vídeo ali agora. A minha roupa para vestir aqui agora, já tirei todas as roupas aqui de cima para poder ir embora. Estou editando aqui o vídeo passado, que foi a apresentação oficial aqui do carro no canal, a apresentação da Export. Eu tenho que desmontar isso aqui tudo, colocar no carro, chegar lá em casa, montar tudo de novo. Eu queria agradecer todo mundo que esteve comigo aqui nessas férias gravando. Foi muita gravação mesmo, foi tipo, o dia todo gravando, pensando em alguma ideia para poder fazer, para não trazer qualquer coisa aqui pro canal. Então foi muito conteúdo aí pensado, trabalhado, certinho. Conseguimos gravar, editar e postar tudo antes de acabar as férias. Então eu tô muito feliz mesmo. Em alguns vídeos passados aí, eu levei a Caloi CC Absolute TC embora. E hoje a gente vai levar a bike nova aí do canal embora. No vlog aí de 1 hora aí, eu lavei a nave aqui no canal. Galera, eu vou mostrar pra vocês, ficou bem top mesmo. Agora a gente vai embora. Infelizmente, as nossas férias acabou. Então, vou terminar aqui de arrumar as coisas, a gente vai partir embora, porque esse vídeo só tá começando. O carro aí está limpo demais, viu? Nu. Dei um trato nele de manhã aí, antes de fazer a vídeo de apresentação. E o carro tá top, já amarrei ela aqui, já coloquei ela no teto, então só partir mesmo. E aí, pai, férias acabou e agora? Acabou. Ralar. Trabalhar agora, né? Partiu? Trabalhar. Ah, vou lá, vou falar com ele. Vamos falar aqui. Ô, vó, Vamos? as férias acabou e agora? Trabalhar, né, vó? É, com Deus. Amém. Vou voltar à rotina agora, né? Firme e forte. Então eu vou me arrumar aqui agora, vou tomar banho. A gente vai partir. Bora! Vocês acham que sair de férias e voltar é fácil? Olha o tanto de coisa que tá aqui dentro do carro. Isso aqui de cima é só a roupa do canal. A bike tá aqui. Esse aqui é o computador meu que eu uso pra editar. Tá tudo desmontado aqui. As coisas do meu pai, de lavar o carro e tudo mais. E é isso aí. Vó vai ficar aqui. Obrigado, viu, vó? O dia é tudo aí. Manda um abraço pra galera, ó. Tchau, vó. Vai com Deus. Deus pague, Acho viu? que tá filmando, é. Tô filmando. Você não é. Por quê, vó? Não, não gosto. Manda um salve aí, vó. Vamos agora rumo à casa. Felizmente aí as férias acabaram, galera. Vamos partir. E é isso aí, vamos voltar pra rotina agora. Porque tudo acabou, né? Sossego, né? É, eu falo, tipo, referendo às férias, né, no caso. E é isso aí, tamo junto. Vamos partir agora e vem comigo.
noite, acabei de chegar em casa já. Já saí de lá. A quem tá aqui comigo? Calai Ceci, já deixei as coisas aqui que eu trouxe da viagem. Absolute C está ali. E estou aqui agora postando o videozinho que vocês já assistiram, que é a apresentação aí da Export. Nem montei meu computador aqui ainda não, só armei o notebook aqui só pra poder enviar o vídeo. Eu tenho que levar lá a Export pra nova garagem que ela fica, né? Ela não tá ficando aqui em casa mais, eu tenho que levar ela lá pra outra garagem. Então, esse vídeo não terminou por aqui. Só vou editar o videozinho aqui e vou levar o carro lá agora, que vai ser top. Vem comigo. Eu acabei de me inscrever ali num curso bem top. Mais pra frente eu vou falar um pouquinho dele pra vocês. Vamos ver se eu vou gostar, né? Tem a ver muito com o canal, eu fiz esse curso mesmo voltado pro canal, vamos ver se vai dar certo, né? Pra gente melhorar a questão aí do canal, vai ser top. É mais para a questão do canal e melhoramento aí do conteúdo, vai ser bem top. Pra gente ter novas ideias aí, abrir o leque aí de possibilidades aí de coisas pro canal, né? Então vai ser bastante top mesmo. Então mais pra frente eu vou falar pra vocês aí sobre esse curso aí que eu vou fazer. E agora, né? Infelizmente as férias acabou. Vamos guardar o carro ali na garagem que ele fica, né? Tô aqui descansando, acabei de inscrever ali no curso, né? Vamos ver se vai dar certo ou se não vai, se eu vou gostar. Então mais pra frente eu falo com vocês sobre o curso e tudo mais, vai ser bem top. Tô com a Export aqui, tudo aqui, vai ser bem da hora mesmo. Vou guardar ela ali agora, porque a nossa rotina aí começou hoje. Acabei de estacionar minha Eco aqui dentro, vou deixar ela aqui guardada agora. Agora vai ficar aqui um bom tempo, bom tempo. Fala que eu não estou um bom motorista, se liga. Parei o carro aqui de primeira. Já saímos de férias, trabalhar, né não? Se liga essa vista aí. Top demais. Vamos trabalhar agora, né? Nada vem do céu. Então é isso aí, pessoal. Esse aqui foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. E não esquece de se inscrever aqui no canal. Deixa um like. Vamos ver se a nossa ideia vai dar certo, né? De fazer um vídeo, beleza? Tamo junto. Se inscreve aqui. Deixa o like. E até o próximo vídeo. Tamo junto. Fui! Tell me what you want. Tell me how you want it. Tell me all the reasons that you're running away.